galera. Oi, meu irmão. Aí. Queimado, ó. Sujo. Galera. Chega aí, galera. Um já tá aqui, certo, ó. Tá aqui o outro, ó. Nem parece, né, galera? Barra chata, depois que a gente trabalha, né, ó. Faz as estriazinhas, ó. Tudo do jeito que vocês estão vendo aí, galera. Artesanal. Aí aqui vai ser o mordete daqui agora, ó. Ó. Seu mordete daqui, ó. Tá vendo aí? Tá aqui o resto aqui do carrinho, ó. Ó. Vai ser aqui. Tá vendo aí? Tá vendo? Galera. Tudo aqui da pior material que tem por aí, para não dizer que não dá para fazer. Galera, nós tem que ser Brasil. De maneira nenhuma, galera, eu vou deixar Japão, China, Estados Unidos, Coreia, Rússia ser mais do que a gente, ser mais do que nós, o Brasil. De maneira nenhuma eu vou deixar eles ultrapassar a gente, dizer que sabe mais do que nós, galera. Vocês estão vendo aí, ó, fazendo aqui. Já é menos uma amostra que o Japão não vai vender mais pro Brasil, nem os Estados Unidos, nem a Rússia, nem a Coreia. Já é menos um dinheiro que sai do Brasil, que fica aqui no Brasil. Aí, galera, ó. Aqui é os calços, porque o parafuso não tem rosca até o final. Depois eu vou fazer a rosca. Então, galera, de maneira alguma eu vou deixar esses países humilhar nós, os brasileiros, os nordestinos, os cearenses, os estados aí, no modo geral. Se quer ser legal com a gente, ajudar a gente ajudar de volta, beleza. Agora, se quer ser mais que os outros, humilhar, pois de maneira nenhuma eu vou deixar isso acontecer. Tá aí, ó. É um cara que não tem tanta faculdade de engenharia, nem de metalurgia, mas sei fazer. Tá aí, tô fazendo uma amostra e com os piores material que pode existir, com as máquinas mais simples que pode existir, que é de transformador, e os processos mais simples que pode existir, que é o eletrodo revestido. E nem por isso a gente deixa de fazer, ó. Aí, mordetezinho, ó. Estilo profissional, igual deles, ó. Igualzinho. Tem nada de diferente. Solda da bicicleta, tá lá. Não quebrou mais o garfo nem nada. Antes quebrou. Pedal, vivia quebrando. Não quebra mais. Então, de maneira nenhuma, nós vamos deixar eles quererem mentir, dizendo mentiras que são superpotências mais do que a gente, que é uma grande mentira. E todo quem é brasileiro mesmo, que tá na luta, sabe disso. Sabe aí. E aqui nós não faz só isso não, galera. Nós faz é de tudo. Nós faz é de tudo. Tanque de guerra. Lógico que nós não quer fazer armamento, essas coisas. Mas se algum dia eles vier querer mexer com nós aqui, aí nós faz. Nós faz tanque de guerra, metralhadora, avião, caça. Nós faz é tudo, galera. Então, antigamente eu não sabia de nada, era bem novinho, ninguém me ensinava, fui atrás de aprender. Eu comprava chave de grife, marreta. Hoje, a marreta é o cabo de ferro, que não quebra mais, eu mesmo faço minhas ferramentas. Eu deixo de comprar deles. Negócio de empresa de Austrália, não sei de que, de fora, quer dizer que sabe fazer mais que o Brasil, que é uma grande mentira. O problema é que o Brasil farra os produtos dele e não bota barato para o brasileiro comprar. O Brasil, no modo geral, as indústrias, empresas, tem que fazer os produtos. Se vai vender por brasileiro, vende barato. Agora, se os outros de fora querem comprar, aí vende mais caro. Tem que ser assim, para valorizar o brasileiro. Então tá aí, galera. A amostra já tá ficando pronta. Falta só o mordete, que eu vou soldar depois ele aqui nessa cantoneira. Essa cantoneira ela tá só presa. Depois que eu soldar o mordete, eu vou esperar esfriar, porque tá quente, ó. Depois que eu soldar o mordete aqui, aí nós vamos vir com os reforços daqui, ó. Tô vendo aí? Aqui vai ter um reforço. Tava pensando até, eu podia até botar isso aí assim, né, ó. Mas aí fica, falta, mostra aqui de lado. Mas aí se eu botar essa bicha aqui assim, ó, vai ficar só um pedaço pequeno aqui. O certo mesmo era botar uma bicha assim, ó. Aí, ó. Uma cantoneira assim. Mais fina não, tem que ser grossa. O problema é que eu não tenho. Deixa eu ver essa daqui. É, essa daí mesmo dá. Eu boto ela, ó. Aí pode ser que dê certo. Essa outra aqui é pequena demais. Já é pequena, ó. Mas também dá certo, ó. E se eu botar assim?
essa com essa. Dá certo, ó. Legal. Né? Fazer o reforço aqui, que aqui tem que ter um reforço. Do mesmo jeito que aqui também vai ter, senão ela pode dobrar aqui, ó, envergar. Do mesmo jeito que aqui vai ter um reforço. Aqui vai ter um reforço aqui, ó. Um reforço assim, ó. Com essa aqui. Assim. Tem um reforço. Então é isso, galera. Aos poucos, a amostra zona tá ficando pronta. Valeu!